esquerda, recebendo, agora para Dante, Dante dominou pela intermediária esquerda, campo defensivo, lançamento longo, lá junto a para Vinícius Martins, pela ponta esquerda. Canhoto, cruzamento, Dani, cabeça, e palma, Nicolas, mas ele foi buscar essa bola lá na gaveta, lá no segundo andar. Que coisa impressionante, a cabeçada do Dante agora foi algo, hein, foi um petalho.